Hoje, pessoal, o desafio será de quebrar todos os ossos do corpo. Vamos nos transformar em um boneco de massinha e a gente vai ter que se jogar de lugares extremamente altos para quebrar o corpo inteiro desse boneco. O meu objetivo vai ser destruir todas as partes. Então, pode ser o osso do dedinho, pode ser do dedinho do pé, é tudo. Quanto mais eu destruir, melhor vai ser o meu desempenho, vou ganhar estrelas. Só que para isso, eu vou me preparar antes. Vai se preparar como, hein, Beto? Eu já tô preparado aqui. Vamos pro jogo. Agora sim, pessoal, já que estou preparado, chegou a minha grande hora. Eu me tornei uma massinha de modelar no jogo e agora, como Betão preparado, eu não posso perder tempo. Aqui vocês podem analisar que eu sou um personagem um pouco diferenciado. A minha cabeça é gigantesca. A minha cabeça é maior. Meu, sério, a minha cabeça é maior, acho que as minhas pernas. É muito grande. Eu vou ter que descer, pessoal, essa ladeira aqui. E aí que tá, eu posso escolher onde eu posso jogar o meu personagem. Se eu quiser que ele jogue assim, dando uma cabeçada, eu deixo a seta apontando na cabeça. Se eu quero que ele chegue descendo com o pé ali, dando a rasteirinha, coloco no pé. Eu posso selecionar que parte ele vai se jogar. E também tem uma coisa, eu posso jogar ele ao contrário? O que que acontece se eu deixar a flecha na cabeça dele, mas jogando ele pra trás? Será que vai dar errado? Já vou começar testando errado, então, vai. Eu tenho que apertar no momento que a força estiver mais forte. Preciso de extrema concentração, pessoal. Extrema... Calma. Deixa o like no vídeo antes de eu apertar aqui o botão. Vai, por favor, aí, cara. Deixa o gostei no vídeo. Agora eu vou apertar, hein? Vamos descobrir se vale a pena ou não jogar ele ao contrário. Eu mandei. Que isso, hein, Beto? Que vergonha. Não aconteceu nada demais. Eu tive um final épico. Eu falhei epicamente, Robin. Nossa, que terrível. Isso é ótimo. Quer dizer, horrível. Tá, vamos jogar isso aqui mais seriamente. O coitado sofreu ali, caiu no chão, mas agora vou mandar ele certinho. A seta nessa descida, eu acho que faz sentido jogar a cabeça. O que você acha? Eu acho que você pode arremessar nas costas também, um impacto total nas costas, empurrando ele. Mas é porque eu acho que ele vai sair dando cambalhota. Vai, força total! Nossa, e começou a cair. Ah, vai passar por uma rampa, bateu a cabeça. Tá quebrando tudo, meu. Quebrou a perna. Nossa, ele tava em cima de um prédio, é isso mesmo? Ele subiu num prédio, desceu a ladeira, bateu no outro, caiu, mas, Robin, eu só consegui duas estrelas. Duas estrelas? Pra conseguir três, tem que quebrar tudo, né? É isso aí, olha só, agora... Meu, esse aqui é insano! É um trampolim altíssimo que eu vou ter que descer nessas barras de ferro. Pra falar a verdade, eu vou testar jogando ao contrário, não deveria fazer isso, é que eu quero ver o que acontece se eu jogar ele ao contrário no trampolim. Mas, Beto, ao contrário, ele não vai cair lá na parte de baixo, ele vai deitar no trampolim. Eu sabia que isso ia acontecer. Calma, não acabou. Calma. Ah. Acabou. Mas o personagem ainda tá caindo. Nossa, não acredito que você ainda tentou fazer isso de novo, Beto. Que palhaçada. Tá bom, eu vou arremessar ele. E pela mão? Nossa, pela mão? Na mão? Dá um empurrão em alguém com a mão. Não, na mão não dá. Que isso? O cara tá caindo. Ó, opa. É, mas o desempenho foi bem fraco, foi bem fraco. Uma estrela, né? Não, agora eu tenho que jogar a sério, cara. Eu tô vacilando aqui. Na escadaria. Pensa isso na vida real. Você vai sair rolando, capotando. Ó, a melhor forma de sair capotando é pela cabeça. Não tem como eu falar. Na vida real, ninguém iria se jogar numa escada assim pra quebrar todos os ossos do corpo, eu só acho. Não faz sentido. Ninguém quer fazer isso. Mas aqui eu preciso pensar. E eu acho que realmente... Jogando a cabeça, vai cambalhotar. Ó, olha pra isso, Robin. Calma. Tá quebrando ali o pé. Nossa, acertou o bumbumzão. Acertou o braço. Esse aqui eu vou tirar três estrelas, não é possível. Ó. Que isso? Mas quebrou tudo, não para de quebrar. Mas eu só tirei duas. Pessoal, tô aqui ganhando algumas moedas e não é à toa, não. Toda vez que eu vou lá e me quebro todo no chão, quebro meu braço, quebro minha perna, eu junto... Dinheiro! E aí eu posso comprar um personagem diferente, além dessa massinha aqui totalmente branca sem graça. Nossa, eu quero ver uma massinha verde, hein? Vai ser muito fera! Robin, o que você acha de eu lançar o cara pelas costas? É isso, Beto! Empurrão é nas costas, é com tudo! Como se fosse assim, vamos ver, ó! Força total! Nossa, caiu que nem pedra! Quebrou tudo! Parece que quebrou tudo. Robin, quebrou muita coisa, mas não deu nada de ponto. O que você quer que eu faça, jogo? Pera aí, será que se eu mandar ele pro lado da casa? Mas calma aí, o objetivo é quebrar todo o corpo e isso foi feito. É porque eu acho que eu tenho que quebrar... Tipo, me rebentar mesmo, ó. Agora eu acho que vai. Aí, duas estrelas pelo... Quase três! Três! Quase! Até agora não saiu três estrelas.
Eu vou tentar quebrar o celular pra ver se ele é acertado. Não é possível. Bora fazer esse desafio na vida real. Te empurro na escada ali. Vamos ver se a gente consegue 3 estrelas. Tá louco? Eu vou conseguir 3 ossos quebrados do braço, da perna. E ó, agora vai ser na rampinha. A rampa eu acho que eu tenho que descer tranquilamente. Não, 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 Beto. Na rampa, sério. Eu colocaria na perna. Porque então, daí ele já cai com tudo. Cai assim, ó. Voando. Vamos lá pro teste. Na perninha, na perninha. Na perna, mas eu vou colocar um pouco mais reto. Perna direita ou perna esquerda? Se é que ele tá um pouco de lado, assim, eu vou colocar na perna direita, que deve estar a maior força. Como se fosse um chute na perna dele, vai, com tudo. Ele vai meter o chute aqui na bola. Ai, Robin, tô com medo, mas vai lá. Mandei! O que é isso? Ele saiu de um jeito totalmente errado. Era uma rampa! Cara, ele... Não, isso aqui não dá. Isso é 3 estrelas. Nossa, que isso, se espatifou todo mundo. Não deu 3 estrelas, que roubado. Robin, vem testar aqui. O quê? Futebol? Calma aí, esse aqui eu preciso ver. Não, Robin. É um futebol isso aí, é um golzinho ali embaixo? Que golzinho? Eu não sei nem onde que eu vi um golzinho, né? Eu tô maluco. Não tem nada a ver. Ó, esse aqui, calma aí. Vou ter que jogar de óculos, pessoal, porque esse desafio, pelo que eu tô vendo, eu vou escorregar e lá tem um monte de coisas pra ficar assim, ó. Tuf, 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 tuf. Vai ser muito louco. Esse aqui, eu vou focar toda a minha força na cabeça, mas... Tipo, jogando de cima pra baixo, ó, dessa forma aqui. Vai, por favor, se arrebenta o máximo possível. Voou, agora tem que ir. Vai. Que isso? Não, foi 3 estrelas. Ih, rapaz, calma aí, Beto, tá tudo bem aí? Galera, o Beto se quebrou aqui agora. Calma, Beto, calma. Vou voltar no lugar aqui. Vem aqui, calma. Ó, o braço do Beto aqui. Vou voltar a mão dele no lugar. Olha! Em nenhum momento o Beto conseguiu 3 estrelas desse desafio. Mas eu vou conseguir, porque eu não tô jogando com um boneco de massinha, e sim com o Steve do Minecraft. E olha que loucura, eu vou me jogar no meio de um viaduto muito movimentado, com vários carros passando, até alguns caminhões. Eu vou tentar me jogar na frente de um caminhão. Vamos ver, vou colocar todo o impulso aqui nas costas do Steve, bem perto do bumbum e com força máxima, na frente do caminhão. Vai, Steve! Que isso? Eu fui atropelado, mas... Eu quebrei pouquíssimas partes do corpo. Eu fracassei, foi um fracasso. Calma. Agora não vamos importar tanto com a força, e sim em ser jogado na frente do caminhão, beleza? O caminhão não me atropelou? Agora fui atropelado! Mas eu fracassei. Aqui tá muito difícil, sério. Vamos lá. Força máxima aqui na cabeça do Steve. Vai, Steve! Vai, Steve! Seja atropelado. Boa! Fui atropelado. Consegui 2 estrelas, 3! 3 estrelas! Nossa! Mais de 3 estrelas. Se tivesse 4 estrelas, eu teria conseguido. Eu quebrei o Steve inteiro. Muito fera. Beto, não aparece assim, que eu acho que não é muito bom, não. Você acabou se machucando de verdade. Ih, rapaz. Calma, calma. Se senta com cuidado. Ó a mão dele, eu tentei ajudar a mão dele, mas infelizmente acabou se machucando, tá tudo enfaixado aqui. Calma aí. Só que acho que acabou caindo aqui. Beleza. Calma aí, empresta rapidinho. Tá bem não? Tá bem não, né? Robin, eu me machuquei lá, Robin. Me quebrei todo tentando me quebrar no jogo. Acabei me quebrando na vida real. Você acabou com a minha mão. Ela nem consegue mais se mexer. Eu arrumei a sua mão, Beto. Ela nem tô conseguindo mover mais os dedos. Isso aqui é o que tá enfaixado com papel higiênico? Não, que isso. Isso aqui é gesso que eu coloquei. Sério, Robin. A minha cara tá totalmente quebrada. Eu tô todo machucado aqui. Robin, eu vou ter que quebrar o celular agora. Não, que isso, Beto. Que isso? Vou descontar minha raiva. Calma aí. Que eu acabei de conseguir 3 estrelas pela primeira vez com isso. Steve, eu desbloqueei o Steve do Minecraft. O Steve quadrado? Quadrado, Beto. Que isso? Não acredito. Voltou ao normal. Ô, curei, tô sarado. Vamos lá, deixa eu ver. Cadê o Steve? Cadê? Vamos lá, eu tô um pouco machucado ainda, mas tô me recuperando. Mas graças ao Steve eu voltei aqui, porque como que eu vou fazer pra quebrar o corpo quadrado do Steve? Não faço a menor ideia. E ele subiu em um monte de caixotes e eu vou ter que jogar ele lá. É o Estivão, cara. O que mais deve doer no corpo do Steve, pessoal, é o coração. Então vamos partir o coração. O Steve não tem coração, eu acho, hein, Beto? Será que o coração do Steve é quadrado? Beto, se você jogar ele pra trás, com certeza não vai ser uma boa ideia, porque ele não vai descer a rampa. Sim, não, vou fazer certo, rapaz. Eu vou jogar ele pra cima, só que a partir do pé, tipo, eu vou deixar mirado pra o pé dele dar um impulso pra cima, vai dar um rodopio. Vai, Steve, se quebra todo que isso é... Nossa, ele virou um mortal! Meu, olha pra como ele tá descendo! É 3 estrelas, sério, isso aí é 3 estrelas. Ah, mas eu caí no void, não vai dar. Ah!
Eu pude, não, mas eu vou jogar de novo nessa fase. Espera aí, o Estivão merece mais uma chance. Merece. E Beto, eu joguei no meio de um viaduto com vários carros. Eu fui atropelado e consegui 3 estrelas. Meu Deus. Você conseguiu 3? Eu consegui 3, Beto. Primeiro que você, hein? Até hoje eu não consegui 3. Agora vai. Até hoje, Beto, mas você tá jogando só agora. É porque parece que já tem muito tempo até, Robin. Agora esse funil gigante eu vou conseguir 3. Não, acho que não, hein? Acho que aí é mais difícil de conseguir até uma estrela. Não, eu vou colocar aqui a ponta no pé, deixando pra ele dar um mortal. Boa sorte, vai lá, Beto. Agora, força total. Vai! Não foi força total. Eu acho que só com força total dá pra tirar 3 estrelas. Será que não é isso? Não sei, acho que não, Beto. Acho que não faz sentido. Ai! Não! 3, por favor! 3 estrelas! Uhul! Toma! Consegui finalmente, não acredito nisso. E eu duvidei, hein? Eu duvidei dessa, porque eu não sabia que embaixo do funil tinha uma cidade gigante. Eu não esperava, eu achei que ia falhar em 2, mas finalmente consegui 3 estrelas. Óbvio, tô emocionado. Vai lá, Beto, eu confio em você. De novo, 3 estrelas. Agora o Estivão, pra me vingar dele, cara, eu vou... Não vou mandar... Mas se eu mandar ao contrário, ele vai cair no void, né? Não vale muito a pena. Vou Nem mandar, um pouco a pena, Beto. Vou mandar na cabeça, mas apontando pra baixo, pra ele se jogar pra baixo, ó. Nossa, mas aí ele não teve muita velocidade. Nossa, pior que ele tava terminando de descer. Se o jogo deixasse, você ia ver só. É que o jogo é muito rápido. Se você fracassar, ele já para tudo. Então vai com tudo! Nossa, esse mortal foi top. Sério, ó pra isso. Quebrou a cabeça, quebrou o osso do Ainda braço. Ainda tem a rampinha. Nossa, tá terminando. Quebrou a bacia. Não é uma bacia de verdade. Ó, 3 estrelas de novo! Que isso? Não, eu ultrapassei até. 3 estrelas e ainda foi dar um mergulho na piscina. Tem nem o que falar, o Estivão tá bom demais. Robin, como que você conseguiu comprar o Steve? Beto, naquele momento que você se jogou na vida real e se quebrou todo, o jogo me deu o Steve, Beto. Ah. Foi por sua causa. Quebrou os ossos ali da vida real, o jogo foi recompensar. Mas agora eu tô num desafio muito bom, porque dessa vez o Steve ele tem que cair de lado. Então eu vou mandar assim, ó, vai ser assim, ó. Nossa, mas vai ser no rosto do coitado. Vai, é como se ele levasse um soco. Levou o soco, caiu, vai descer no funil. Ixi, como é? Caraca, um trampolim ali? Era isso, daí eu caí nas caixas. Não, agora eu tô conseguindo 3 estrelas, hein? Aprendi a jogar, finalmente. Tava complicado. Olha pra esse aqui, Robin. É uma plataforma rodando? Que é isso, meu? Qual será que é o melhor tempo de jogar e qual a melhor... Eu posso jogar de costas também nesse aqui. Esse até vale. Não sei não, Beto. Acho que é bom você jogar nesse roxo aí, que vai bater no vermelho de baixo, a plataforma vermelha. Eu acho que é bom jogar aqui pra baixo da coluna ali, vai. Será que... Que momento, hein? Eu acho que eu vou jogar agora. Vamos ver. Opa. Jogou. Ó, o vermelho. Vai, me joga. Vai, vermelho. Nossa, cai no... Ah. 3 estrelas. Tirou 3 estrelas. Mas eu queria cair no azul. Eu caí do void. Caí no void. Foi um desempenho bom. Tô conseguindo muita moeda, hein? Eu já tô no level 13. Ó, tava muito bom jogar de Steve, mas, cara, agora eu acho que eu vou com o Homem Cachorro Quente, que essa skin aqui é absurda demais. Não faz sentido nenhum. Pior que Robin... Essa aqui, qual será que é o ponto vital? Porque é uma fantasia de cachorro quente. E eu tava pensando aqui, será que essa fantasia protege esse homem? Porque pode ser um grande protetor, hein? Tem um pão ali em volta dele. Eu achei que ele usava um óculos, mas na verdade é que o olho dele é muito difícil de enxergar e a sobrancelha dele é conectada, parece que ele tá de óculos. Vai lá, Beto, eu confio, acho que é bom você jogar na cabeça vai, dele. Na cabeça ali, na salsicha... Que vergonha, não tem nada a declarar sobre calma, isso. Calma, foi uma falha épica, Robin. Agora vai. Fracasso, vai lá, Beto. Ah, cara, deu ruim totalmente. Não, essa aqui eu vou ter que repetir. Olha pra isso, não tirei uma estrela. Nenhuma? De novo, não, sério. É porque eu tenho que acertar naquele funil ali, eu mandei ele muito pro lado. Vai. De novo, deu errado. Não acredito. Eu não quero fazer aquilo de novo, Robin. Não quero. Uma estrela. Terrível. É melhor nem ter conseguido. Era melhor nem ter conseguido. Vai, navio pirata? Não. Navio pirata. Eu preciso de um desempenho bom. Seria bom se você tivesse no topo da bandeira pirata, né? Muito melhor. Ah, mas aqui, pra te falar a verdade, qual é o melhor jeito de se quebrar aqui? Robin, tenta você no navio. Tô aqui com o Homem Cachorro Quente no navio pirata. Nossa, o navio tá bem inclinado. Eu acho que ele não tá no mar. Vamos ver qual é o melhor lugar para acertar o Homem Cachorro Quente. Talvez aqui no pé, nessa pontinha do pé aqui embaixo, para jogar ele com tudo para cima. Robin, eu não sei onde que dá para acertar no navio pirata que dá dano nele, porque é toda a área aí não dá muito dano. Vamos ver aqui, na pontinha do pé para jogar com tudo para cima. 3, 2, 1 e...
Força máxima! Eu acho que não adianta, tipo, pra onde que você vai? É, ele bate aqui na escada, duas estrelas. Será que libera aquela área lá? Será que tem como você cair naquela área? Parece que tem uma área que dá pra você cair e abrir a parte do navio. Vamos ver se dá pra abrir o navio. Faz sentido, Beto. Tem uma porta bem grande aqui na frente, eu acho que dá pra abrir ela. Então vou mirar aqui nas costas pra tentar fazer o homem cachorro quente e reto. Deve ser uma espécie de passagem. Que você cai... Ah, não, abriu nada, na verdade. Não, eu tava falando da porta que tava ali atrás, Beto. É calma a portona, aí. Né? A porta bem grande. Talvez lá, talvez lá. Como que vai fazer pra acertar reto lá? É difícil, hein? É difícil porque tem um mastro aqui na frente. Abre a porta! O quê? Abri, deu três estrelas! Era isso? Pra fazer três estrelas? Ah, não. Não é possível. Sou um gênio. Eu sabia o que era pra fazer, mas eu não fiz. Caraca, muito top. Agora eu tô aqui em uma plataforma flutuando. Eu não sei como que essa plataforma veio parar aqui no céu, mas eu tenho que me jogar no meio dos prédios. Vou mirar aqui na cabeça, força máxima. Ih, calma aí. Bati, aqui tem uma rampa. Boa. Tem mais uma rampa. Não é possível, olha pra isso. Só duas estrelas? Injusto, hein? Duas, mas Robin, eu vou te falar, eu acho que o jogo tá te ajudando. Se fosse eu, ia tirar uma. Agora tem uma escadaria, depois nós temos um escorregador que vai dar em um funil gigante e aí vamos cair no meio da cidade. Vai ser loucura. O funil gigante sempre é bom, sempre é bom. No pezinho, vamos ver. Uou! Muito top! Vai, pelo menos uma estrela, já que no começo, joga no começo, uma estrela. Vamos, segunda estrela, cadê a segunda? Segunda estrela e agora vem a terceira! Não acredito! Não veio a terceira, Beto. E não era pra cair na cidade, eu caí na piscina. Foi quase. Robin, eu vou te falar uma coisa. Agora eu acho que eu vou voltar a jogar, mas o jogo, ele sempre te ajuda. Você sempre tira um resultado melhor que eu. Por isso eu acho que eu resolvi mudar. Pera aí, Beto. Três estrelas aqui só pra finalizar, só pra te entregar aqui com três estrelas. Olha lá, sempre o cara recebe ajuda. Eu tive que mudar, Robin. Eu tive que, pessoal, alterar um pouco a minha aparência. Eu acho que disfarçado assim o jogo não vai perceber que sou eu. Porque não é possível, tem alguma coisa contra mim esse jogo. No começo não tirava nem três. Vai, favor. Esse aí é o dono da padaria, Betão Padaris. É o meu disfarce secreto aqui. Quando eu preciso vender pães, eu já coloco bigode. Esse aqui é meu cachecol diferenciado. Mas agora vai, agora eu passo. É o Betão do Betão Padres. É o Beto de La Pol. Nossa, Robin, esse aqui é muito louco, porque é como se eu estivesse num universo cheio de cubos. Quando eu vou parar de cair? Que isso, é infinito. Quase três. É, eu acho que o jogo identificou que é o Betão que tá jogando e falou, não, Betão não pode tirar três estrelas. Não é possível. Calma aí, agora eu vou pular do topo de um balão. Ali na frente tem uma parte de balão também, ó. Eu vou jogar com a cabeça. Toma! Nossa, quebrou, hein? Acertou. Vai, por favor! Nossa, não! Que ele já acertou mais nenhum balão? Nenhum? Não, eu vou repetir a fase. Calma. Isso não pode estar acontecendo. Isso não tá acontecendo comigo isso. Vai, eu vou jogar de baixo. Ele vai se mandar pra cima. Vai, por favor, agora vai. Ele bateu no balão, mais um balão. Não acertou mais nenhum. Nenhum. Uma estrela foi de piedade ainda. Duas? Duas estrelas, calma. Eu ainda tenho esperança. Mais uma vez. Agora, vou mandar bem no pé dele, mandando pra cima. Tem que mandar ele sair voando, Beto. Acho que é um pouco mais fraco, vai, só pra ver. Vai, eu vou mandar fraco. Mandei meio fraco, mas não acertou aquele balão do topo. Vai, esse balão vai salvar minha vida. Ah, eu caí pra fora do mundo. Esse balão acabou com a sua vida. Isso não é pra mim. Tô cansado.